Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Sim, bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Tudo sobre manutenção das brutas deste nosso Brasil varonil. E o mais importante, é aqui que você fica sabendo como cuidar da sua modelo garboso. Se você é novo no nosso canal, sim, se você é novo no nosso canal, chegou aqui buscando informações da Hilux SR5, ano 2000, ou de 92 a 2001, que é a mesma caminhonete praticamente. Não, em 96 mudou a suspensão. O resto é praticamente igual. Você está no lugar certo, porque vamos começar agora mais uma revitalização de uma Hilux modelo garboso. Porque garbosa... Garbosa só tem uma. Como eu disse pra você, vamos começar com aquele gás. Oh, gás! Esta revisão, essa revitalização da caminhonete 2000 do Spitzera. Vamos lá, moçada. O que vocês gostam é de caminhonete, certo? Certamente que sim. Não será um serviço tão somente de revisão brutal, não. Será uma revitalização. E a gente vai começar já tirando o motor. Já vamos começar removendo esse motor para fazer a revitalização do motor. Vamos tirar o radiador, que não tá legal. Tem uns vazamentos no radiador aqui. Vamos lavar esse cofre do motor. Eu acredito que nós vamos pintar esse cofre do motor aqui, pelo menos o cofre do motor. Vamos tirar essa grade. Vamos pintar essa grade dianteira. Desmontar a suspensão. Que ela precisa ser feita, a suspensão. Olha aqui, moçada. A suspensão dianteira, ó. Bucha estourada. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aí, ó. Bucha estourada aí, tá vendo, ó? Olha lá, bucha estourada. Essa bucha aqui também tá estourada. Vamos tirar fora os amortecedores para conferir. Desmontagem de cubo. Vamos revitalizar essas rodas livres. Essa bucha aqui também está estourada. Olha, olha lá. Tá no ferro, moçada. Olha aí. No canto esquerdo da tela aí, tá vendo? Aqui. Bucha estourada. Vamos desmontar essa suspensão. Jogar no chão a suspensão. Tirar o motor fora, tirar o câmbio, tirar o diferencial traseiro, revitalizar ela totalmente, trocar essa sapata de freio, trocar, fazer uma troca total de fluidos, daquela geral. E para vocês que não sabem, vamos aprumar esse 2.8 aqui, ó, tá caindo, vamos ajeitar ele, ó, tá caindo, ó, vamos ajeitar ele. Prezado web espectador do BDA 4x4, esta caminhonete, ela é do Roberto Spitzera. Ele mora em Manaus, adquiriu ela em Salvador, trouxe ela rodando aqui, deixou aqui e falou: Neto, faz o que precisa ser feito, é que ela era zero. Olha a responsabilidade, moçada, e sem nenhum pré-orçamento. É muita responsabilidade, moçada, é muita responsabilidade, porque você tem que fazer uma coisa consciente daquilo que está fazendo. Você tem que corresponder totalmente com essa confiança, com esse prestígio que pessoas como o Roberto nos franqueou, o Disseu, que a dele acabou de sair, o Silveira, enfim, todas essas pessoas que vieram e trouxeram essas caminhonetes aqui para a gente fazer serviço de revitalização, ou o Chico, que fez a do motor, enfim, não vou falar mais ninguém, só vou esquecer, eu vou acabando esquecendo nomes das pessoas que vieram, né? Mas é muita responsabilidade, moçada, e a gente vai... Em nome de Jesus, vamos corresponder. Vamos, se Deus quiser, corresponder, beleza? Então a caminhonete tá aqui, o Flashneg já está se preparando. Ó, o Flashneg tá lá naquele canto, moçada. Olha lá, ele lá. Ele tá lá na sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. O que que ele tá fazendo aqui, moçada?
Esse Flash Negra, moçada, eu não troco ele por nada. Esse é um menino de ouro, filho de Dona Maria. Dona Maria, né, Flash Negra? Moçada, olha aqui. Ele tá preparando as bancadas aqui pra receber todas as peças que serão desmontadas. Alex, essa caixa de madeira pode levar ali pro... Pode levar lá pra cima ou pode colocar no compressor, tá? Uhum. Aquele câmbio automático ali. Isso é um câmbio automático de Hilux, moçada, que a gente desmontou aqui pra gente fazer uma aula nele e ver como é que funciona, beleza? A gente desmontou esse câmbio pra aprender como é que troca o óleo, ó. Esse câmbio aqui foi nosso laboratório de... pra fazer uma troca de óleo 100%, beleza? Pode levar pra lá, Alex. Aqui só... Uma hora nós montamos esse câmbio de volta aí. Beleza, moçada? Então o Flash Negra aqui tá preparado aqui, ó. Tá preparando tudo aqui pra receber as peças pra fazer o serviço completo dessa caminhonete. Combinado, moçada? Olha a dupla. Milionário e Flash Negra. Milionário tá agarrado naquela revisão brutal ali. E o Flash Negra vai começar a revitalização do Roberto Sbitzera de Manaus, moçada. Uma garbosa, na prima da garbosa. Vou ver com ele certinho qual que é o visual que ele quer deixar, se vai pintar esse estribo de preto. Mas essa roda, acho que não, porque a roda é prata, né? Mas enfim, vamos começar agora o serviço, vamos desmontar. Daqui a pouco vocês vão ficar por dentro aí de tudo que está rolando na revitalização do Sbitzera. Remoção do motor da modelo garboso do Sbitzera. Vamos pensar no nome dela, né? Pensa num nome aí, moçada. Bola de neve? Não, bola de neve, Fred? Não, né? Fred não gostou bola de neve, não, ó. Nevasca. Nevasca. Olha aí, moçada. Agora, motor removido. Certo? Vocês conhecem o protocolo Águia. Não preciso ficar falando dele. Vamos lavar toda essa região aqui. A suspensão já está no chão. Olha aí, suspensão no chão, famosa desbulhada, suspensão. As duas suspensões já estão no chão. Agora o próximo passo é tirar o câmbio fora. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Olha o motor dela aí, ó. E olha aqui, olha aqui, olha aí, moçada. Coxinho quebrado. Olha o pedaço do coxinho aqui. Vamos ver o outro coxinho. Os dois coxinhos do motor quebrado, olha. Vazamento no motor. É na bomba de óleo, né, Flash Negra? Parece aqui. Entre a bomba e o bloco. A Hilux e seu antigo vazamento aqui nessa região. Enfim. Vamos dar aquela geral agora, moçada. Flash Negra vai botar o motor lá no suporte. Lá nós fazemos uma avaliação melhor do motor. Carbonização desses anos todos. Mas é isso aí. Desmontagem da revitalização. Olha aí, moçada, aqui a gente, nós temos aqui a frente removida, certo? A frente removida não, né? Metade removida, estamos caminhando. Mas eu queria mostrar para vocês o óleo do câmbio. Olha o óleo do câmbio. Olha lá. Tiramos o óleo do câmbio aqui agora. Vamos tirar ele fora, né? Tirou o óleo do câmbio, moçada, bem... Olha aí. Bem queimado o óleo do câmbio, bem queimado. Moçada, não esqueçam, trocar óleo de câmbio. 40, 50 mil, 50 mil. Pronto, não vou falar 40, 50 não. 50 mil quilômetros, troca o óleo do seu câmbio. Troca. Beleza? Troca. Não vai nessas vibes de especialista, de jornalista de internet não. Troca o óleo do câmbio, sim. E a nossa resposta foi a mesma. Não se troca o óleo do câmbio manual do seu carro. Aliás, de carro nenhum. We'll be right back.
Olha que cena sensacional, diferencial removido, caminhonete no elevador, câmbio removido. Vamos lá. Motor removido. Motor removido. Suspensão removida dianteira. A traseira vai sair junto com o diferencial traseiro, né? E o diferencial dianteiro ainda tá no lugar, mas já tá saindo aí. Você viu, já foi removido o óleo dele. Já foi drenado o óleo do diferencial. E vamos tirar fora aqui, precisa fazer a revitalização geral, moçada. Eu estou pensando seriamente em tirar a cabine de cima também. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Vamos desmontar esse câmbio, lavar ele, mexer nesse cardan. Daquela geralzaça. Vamos acabar de desmontar aqui. Aí vamos desmontar e fazer a avaliação. Tranquilo? A gente vai desmontar e fazer uma avaliação da caminhonete desmontada. Fazer uma avaliação, ver que peça vai precisar. Enfim. Vamos ver certinho qual vai ser o andamento do serviço. Hilux Iceberg. A modelo garboso do Svitzera. Aí, moçada, já se encontra agora sim totalmente desmontada. Sem suspensão. Sem o motor, sem o câmbio, sem a parte traseira. Beleza, moçada? E agora, moçada, eu tô pensando se nós vamos tirar essa carroceria de cima ou não vamos, hein? O que você acha, Vestneg? É fácil pra tirar essa carroceria, Vestneg? É fácil? É fácil, então tira pra gente ver, vamos ver. Olha aí, moçada. É muito fácil tirar essa cabine de cima. Olha o chassi ficando pra trás ali, ó. Ou melhor, pra baixo. Olha aí. Que beleza! Que beleza, moçada! E a do Svitzera, moçada, já está alcançando o nível de restauração, né? A Hilux Iceberg. Olha aí, Hilux Iceberg. E ele já falou pra mim, ele quer toda ela em branco. Quer tudo branco e prata. Quer todo... Se a exterminadora foi preto e cinza e a garbosa é branco e preto, a Iceberg, como já diz o nome... Para fazer jus ao nome, será toda branca e prata. Preto mesmo, só o que não puder ser preto. O resto tudo vai ser branco e prata. Ou, obviamente, cinza, claro, né? Como é o caso dos estribos, por exemplo. Então tá aqui, moçada. Olha o chassi aí. Desmontado. Moçada, quando a gente desmontou a caminhonete, nós descobrimos essa travessinha da frente aqui, ó. A caminhonete levou uma pancada aqui na vida dela. E colocaram um ferro qualquer aí. Eu vou fazer o que agora? Vamos providenciar uma frente dessa nova. E vamos mandar trocar essa grade, essa frente aqui, ó. Vamos trocar essa frente aqui. Deixar ela zero. Vamos ver certinho aqui como é que vai ser feito o serviço. Vocês vão acompanhar. O chassi agora vai ser lavado. Agora falta aqui arrancar esses amortecedores, esses batentes, esses flexíveis. Tubulação de freio que tá ali. Olha que interessante, moçada. A do Svitzera não quebrou o suporte. Ainda bem, né? Mas a gente vai lavar o chassi. E no lavar o chassi, nós vamos examinar ele. Como é que tá, se tem alguma rachadura. Se tiver, a gente já solta. Tá aqui o... Adivinha? Quem tá fazendo barulho? Adivinha? Adivinha? Olha lá quem tá fazendo. Olha lá. Então é isso, moçada. Chassi, cabine fora. Olha a qualidade dessas garbosas, moçada. Olha o assoalho da Iceberg, como é que ele está. Olha como está o assoalho da Iceberg. Da Hilux Iceberg. Olha só. Impressionante, né? Nenhum podre. Sabe o que é nenhum podre? Nenhum. Nenhum sinal, assim, não tem nenhum... Tem nenhum sinal aqui de nada. Eu vou examinar aqui tudo certinho, né? Mas primeiro a impressão é a que fica, né? Olha a qualidade disso aqui, olha aí, moçada. Impressionante. Impressionante.
trocar a coxinha de cabine. Vamos remover a caçamba agora. Tá na mão do artista aqui, ele, o artista, moçada. Olha ele aqui, que não quer aparecer, moçada. Agora tá de música nova agora, né, Fresneg? Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Muito bem, moçada. Se lembram quando eu disse uma vez que quando eu tava na Toyota, essa... a Hilux tinha 10 anos de garantia, ela estaria contra a corrosão? Quem se lembra? Quem é das antigas, acho que já me viu falando isso no vídeo, né? Pois então, lataria dessa Hilux aqui tinha 10 anos de garantia contra corrosão. 10 anos de garantia. Olha a prova aí. Essa é 21 anos depois, não tem um ponto de ferrugem. Nem. Vou examinar a fundo. Primeira impressão, primeira percepção, zero ponto de ferrugem. Sensacional, né? É um carro diferenciado, não é mesmo? Vamos falar a verdade. É verdade. Uma garbosa aqui, aqui tem a semi-garbosa. Semi-garbosa, galera, quem não sabe, essas 3.0. Deixa eu mostrar a frente dela aqui. Ó, semi-garbosa, cabine simples de trabalho, hein? E tá com o forro da nossa capa protetora. Quando baixar ela aqui, a gente dá uma olhada na frente, pra vocês entenderem. Beleza? O pessoal ainda me pergunta o que é garbosa, semi-garbosa. Então, moçada, tá aqui toda a caminhonete, removida a cabine. Assista aí, ó. Já está em nível de restauração essa dos bits, né? Pois vamos lá, moçada. Vamos agarrar na orelha e deixar ela show de bola. Aí, moçada, essa aqui é a semi-garbosa. Essa é uma 3.0 aspirada. Tá vendo, ó? Tem o capô que a gente chama o capô alto. Que em vez de ele vir essa linha reta aqui, ó. Igual na garbosa, reta aqui. Não, ele vem aqui e sobe, tá vendo? E esse farol maior, a seta é maior, para-choque diferente. Essa aqui é uma Hilux semi-garbosa, 3.0 aspirada, de trabalho. Carroceria, cabine simples, carroceria de madeira. Olha que caminhonetaça style para trabalhar, tá vendo? E essa do Spitzera, que está fazendo uma restauração. Está ali o flash nag embaixo dela, agarrado na orelha. Ele fica feliz cantando quando está na garbosa. Tá aí fazendo uma restauração. Beleza? Então, moçada, esse aqui é o grande vídeo dela. Mas eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer um vídeo de sabadão dela pra mostrar como anda o serviço. Combinado? Então, moçada, a frente, a da Odisbista, tá desmontada. Mas vocês estão vendo a frente. Essa aqui é a semi-garbosa, que é de 2001 a 2004. 2005, 2015, modelo Pitbull, 2016 até hoje, modelo Tubarão, ok? E a garbosa de 92 a 2001, a garbosa. Garbosa não, garbosa só tem uma. Modelo garboso. E claro, iceberg só tem uma. Chassi se encontra na pintura. Enquanto o chassi está na pintura, olha aqui o flash neg. Ele mesmo, moçada. Dá uma olhada o trabalho de revitalização que ele está fazendo nessas bandejas. Olha aí. Bandeja inferior de um lado. A outra bandeja inferior. Bandeja superior. Braço da bandeja. Suporte do step. Defletor da caixa de transferência. Porcas da bandeja. Olha aí, moçada. Hã? Olha, embuchamento novo. Muito show, né, moçada? Muito show de bola. Uma palavra. Uma não, né? Vou resumir com duas palavras. Parabéns. E vou resumir com duas palavras. Parabéns.
Mais algumas peças da suspensão acabam de ficar prontas à revitalização. Olha essas duas mangas de eixo. Olha a exuberância dessas peças. Olha que beleza, moçada. Ficou muito lindo, né, gente? Olha só. Manga de eixo devidamente higienizada. Rolamento de agulha novo. Retentor da manga de eixo também novo. A outra manga de eixo, mesmo sistema. Retentor novo. Rolamento de agulha novo. Totalmente revitalizada. Pequeno detalhe aqui, ó. Pintado de prata, envernizado, discos de freios novos. Olha aí, moçada, olha que beleza. Olha o capricho do Freshneg aqui, ó. Show de bola, né, gente? Show de bola. Olha aí. Tudo pronto. Aqui aquelas bandejas vocês já viram, né? As bandejas ali. Deixa eu ir do outro lado. As barras de torção. Aqui, ó. Barra de torção. Vamos desse lado aqui, ó. Algumas polias do motor aqui. Suporte do ar-condicionado. Mais uma bandeja pronta aqui. Buchas novas. Defletor de calor envernizado. Olha só. Defletor de calor envernizado. Limpo. Protocolo Águia de revitalização, moçada. Olha só. O disco aqui, o cubo. Olha aqui, moçada. Cubo pintado, tudo pronto. Nossa. Sensacional, né? Deixa eu colocar aqui. Senão o Freshneg fica brabo. Olha aí, moçada. Revitalização da Hilux Iceberg. 100%. Olha as barras de torção, gente. Olha essas barras de torção. Olha só. Se eu falasse pra vocês que essas peças são novas, você acreditaria, não acreditava? Fala assim, ó, tudo peça nova, gente. Não, moçada. Todas as peças revitalizadas. Olha o nível de higienização dessas peças. Olha só. Show de bola, né? Olha aqui. Olha lá. Show de bola. Deixa eu virar pra cá. Muito bem, moçada. Então é isso, a suspensão dianteira tá quase pronta, que é a revitalização das peças. Duas palavras pro Freshneg, né? Parabéns! Eu vou resumir com duas palavras. Parabéns! Chassis da Iceberg na pintura. Olha aí, moçada, que beleza de serviço. Dá uma olhada só isso aqui. Olha aí. Tá na pintura. Deixa eu mostrar pra vocês aqui um detalhe. Olha isso aqui, onde já tá pronto. Olha a diferença. Olha aqui. Onde já tá pronto. Ele pintou por baixo, né? Pintou a parte de baixo do chassi. Agora virou de cara pra cima. E vai pintar a parte de cima. Olha só. Olha que beleza. Aqui, ó. Pra vocês terem uma base do que eu tô falando, ó. Essa aqui é a travessa do câmbio. Essa parte de baixo dela tá pronta. Certo? A parte de cima aqui tá em processo de pintura, tá vendo a diferença? Olha aí, olha essa peça aqui. Então, moçada, tá aqui, ó. O chassi está pintando. Show de bola, né? Sensacional, não é mesmo, moçada? Hilux Iceberg na revitalização ao quadrado. Olha só aqui. Show. Olha aqui, não sei se no vídeo vai dar pra ver, ó. Olha aí, a pintura. Vou mostrar pra vocês aqui, tá durando, já fez a parte de baixo, tá vendo a parte de cima, beleza? Travessa dianteira nova, tudo show de bola, agarrado na orelha. É isso aí. Pintura do chassi pronta. Olha que beleza. Olha aí, moçada. Gostaram? Tô aqui na pintura aqui, ó. Olha aí. Vou dar um... Vou correr o chassi aqui. 100%.
Olha a travessa pronta. Essa aqui é a travessa do câmbio. A travessa que segura o câmbio. Olha aí. Essa peça aqui, ó. Ela vai ali, não vou pegar não, que tá secando. Ela vai aqui, essa peça vai bem aqui assim no câmbio, ó, pra tirar a vibração. Olha aí o cestinho, sabe? Show! Vamos deixar secar bem seco agora. Vamos levar lá pra oficina. Olha a frente aí, original agora. Vamos levar lá para a oficina. Tem que começar a montagem do carro. Começar a sequência da montagem dela. Chegando na oficina, a gente vai dar aquele um detalhado nela. Tá aqui na pintura aqui, beleza? Restauração ao quadrado da Hilux Iceberg. Tanque da Hilux Iceberg, olha aí, olha a limpeza que estamos promovendo neste tanque para realizar a pintura. Olha só, olha esses detalhes aqui, Sandro. Olha a tampa, olha a limpeza. Nossa, é top, né, moçada? Olha esses detalhezinhos aqui, ó, bem no cantinho, olha aí. Revitalização geral, geral. Olha o diferencial dianteiro pronto. Olha o diferencial dianteiro pronto, como que ele tá. Olha aí. Olha isso. Olha o detalhe da tampa. Olha isso. Sensacional, né, moçada? Sensacional. Olha aqui embaixo aqui, ó. Rodas livres, reservatório do hidráulico. Show de bola. Essas peças já mostrei pra vocês, né? O diferencial traseiro. Aqui na sala de justiça. E aqui na sala de justiça o diferencial traseiro. Pronto. Devidamente lavado, higienizado. Olha aqui. Tudo lavado, higienizado. Pontas de eixo. O gabarito do câmbio também pronto aqui. A carcaça traseira. Cem por cento. Nota 10, não é mesmo, Sandro? Nota 10. Revitalização da Hilux Iceberg.
alguns parafusos da suspensão aqui no lavador. Olha só, o Flashneg pegou uma lata de tinta, abriu ela, furou no fundo aqui. Olha. E tá lavando os parafusos, ruela, braçadeira, tudo da caminhonete, para deixar os parafusos novinhos. Pera aí, o apresentador tá aqui. Olha aí, moçada. É isso que eu chamo de serviço Top Gun. Os chassis da Hilux Iceberg chegou, está pronto. Dá uma olhada, moçada. Espetacularmente pintado, envernizado. Olha que beleza. Show de bola, né, moçada? Show de bola. As peças. Vamos começar a remontagem agora do chassi da Hilux Iceberg. Olha só. Show de bola, né? Show de bola, moçada. Iniciamos a montagem do chassi. Tá aqui o Flashneg, o lambadeiro do canal. Chorando se foi, quem um dia. E olha aqui, moçada. Olha que cena. Olha como que tá bonito aqui o chassi. Com esse diferencial dianteiro revitalizado, essas bandejas, esses parafusos. Olha, nossa foto que merece o Oscar Goes to, né? And the Oscar for best picture is presented to... Olha que foto, moçada. Olha os parafusos aqui, como estão os parafusos. Sensacional, olha aqui todos os parafusos da caminhonete. Olha como é que o Flashneg faz. Ele fez um gabarito aqui, ó. Aí ele pinta e inverniza todos os parafusos, ó. Ele pinta e inverniza tudo. Olha aqui. E ele sabe exatamente cada lugarzinho que vai esses parafusos, moçada.
Olha aqui todos os parafusos aqui, ó. Lavados, pintados, higienizados, olha aí. Duas palavras, né? Parabéns! Olha que top, moçada, montando o chassi. Começou. Olha aqui, a barra de torção, né? Como eu falei pra vocês, ó. A barra de torção prende na bandeja superior aqui. E vai lá no... no suporte dela aqui, ó. Olha aí, que show de bola. A revitalização da Hilux Iceberg do Svitzera. A remontagem agora da caminhonete. Olha como é que ela está branquinha, rapaz. Está nevascamente branca. Está icebergmente branca. Vocês viram aí o talento que o Flash Neg deu nela por baixo aí? Então, a gente fez a desmontagem total da cabine agora. Dá uma olhada. A cabine está só... o famoso só a lata. Daqui a gente vai mandar pro chapeador, pro funileiro, beleza? Vai trocar, como já vocês já sabem desde o começo, trocar essa frente e vamos dar um banho de tinta na cabine. Eu já falei com o Svitzera, ele autorizou. Vamos dar um banho de tinta geral na cabine. Geral, geral, geral. Vocês viram embaixo como é que ela ficou, né? Limpinha. Então nem precisa pintar, né? Então não precisa assim. Vai por dentro não. Olha, olha a estrutura dessa caminhonete. Original. Impressionante, né? Olha aí. Vocês estão vendo? Lavado. Olha só. Então, pessoal, tá aqui, ó. A caminhonete vai ser... eu vou falar, vai ser toda branca, tá? Não vai ter nenhum detalhe preto, será inteiramente branca. Olha por dentro aí, ó, estrutura, por baixo. O assoalho dela, como é que ficou limpo. Olha ali. Deixa o Alex acabar de terminar ali, aí eu vou fazer assim, vou levantar ela, vamos olhar, vamos fazer um vídeo por baixo do assoalho dela ali. Vamos deixar ele acabar de trabalhar, beleza, moçada? Mas olha como é que ficou branquinha. Ela vai ficar assim, ó, totalmente branca, beleza? Vai ser esse... tá erguendo já? Só menino de ouro, moçada, esse é o Flash Neg. Tá cantando ontem como um adeus, né, Flash Neg? Não sei se vocês lembram lá no começo, como é que tava, certo? Então tá aqui, ó, lavou tudo. Daquele talento mesmo, talento. Olha aí. Lavou, que aqui embaixo não vai pintar, né? Não, inclusive, moçada, nem deve pintar aqui embaixo, né? Isso aqui tudo original assim, ó. Tem um borrifado de tinta aqui, beleza. De uma pintura. Mas isso aqui tá original, moçada. Isso aqui tem 20 anos e não tem um ponto de ferrugem. Então você não pode pintar isso aqui. Deixa esse material aí. O máximo, talvez, aqui, mandar dar um... nem tinta não precisa bater aí, na verdade. É original. Tá original aí, ó. Isso aqui é um produto, né? Esse cinza aqui é um produto. De altíssimo poder de preservação, de conservação da lata. Então, você tirar um produto desse aí, não tem nada que você coloque aí melhor que ele. Então, vamos fazer dar um banho de tinta nela, certo? Olha que beleza que ficou. Show de bola, né? Revitalização. Essa aqui já podemos classificar como restauração, né? Restauração de uma Hilux 2000. Essa semana, eu até botei nos grupos de WhatsApp, eu vi um cliente, não foi nem inscrito no canal, me mandou um anúncio de uma Hilux cabine simples, modelo Garboso, com 412 mil quilômetros rodados. A pessoa no anúncio pedia 94 mil. Olha, eu falei que essas caminhonetes vão valorizar, né? Mas geralmente valorizam quando ou é restaurada, que nem essa aqui. A Iceberg é a caminhonete para 100 mil para cima. Que os Svitzera não vai vender. É, geralmente você coloca ela à venda se for uma caminhonete que tem
uma raridade. Por exemplo, uma que eu vi, um inscrito estava comprando, ela com 70 mil quilômetros rodados. Aí sim. Agora, uma caminhonete com 412 mil, quase meio milhão de quilômetros, só porque era cabine simples? Não, aí não vai, ele apelou, né? Bom, enfim. Falando de serviço de revitalização, olha o chassi. Olha o chassi pronto aqui, ó. Já tá tirando, já tá com as rodas no lugar, ó. Claro, não serão essas rodas, né? Essa roda aí a gente colocou uma roda que a gente tem aí pra empurrar pra lá e pra cá. Olha aí, moçada. Cada detalhe, diferencial, bucha. Olha isso aqui. Show de bola, né? Pintura do chassi. Olha que coisa magnífica. Diferencial traseiro. Show de bola, moçada. Olha, olha a pintura do chassi, como é que ficou. Bom, vocês já viram no vídeo de chassi, né? Então tá aqui, ó. O chassi a gente tirou ali de baixo ali. Então tava dando um talento na cabine. Vamos levar a cabine pra pintura. Já vamos colocar ela em cima do chassi aí, pintada já. Beleza? Então é isso. Essa troca da travessa dianteira tá fazendo toda a diferença, né, no chassi. Olha que sensacional. Muito bom, né, moçada? Então é isso aí. Hilux Iceberg. Começamos a revitalização do motor. A revitalização já começou há muito tempo. Começamos a revitalização no motor. Como vocês sabem, o motor é sempre um caso à parte, né? Olha aí. É verdade. Olha aí. O motor foi lavado, certo? Ele foi lavado. Aí nós vamos tirar todos esses periféricos dele. Coletor de escapamento, não, coletor de admissão, cano de bico, tudo isso aqui fora. E vamos limpar e higienizar, certo? O pessoal pergunta, Garbosa carboniza? Ó, moçada, olha a carbonização que tem aí, tá vendo? Mas essa carbonização é de 20 anos aí, entendeu? Comparado com essas câmeras mais novas, com EGR, é quase zero, vamos dizer assim, né? Quase nulo. Então vamos tirar fora essa peça, descarbonizar. Bomba, bico, tudo. O bico vou mandar calibrar ele. Conforme for, vou colocar o elemento do bico. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Essa conexão aqui, ó. Lembra essa conexão da exterminadora? Que precisou trocar? Muito bem. Já tinha pedido, vou colocar nela. E aqui temos um problema. Tá corroído aqui esse duto de água aqui. Só que esse duto de água, ele faz parte da bomba de óleo. Isso mesmo, ó. Esse duto de água tá aqui. É da bomba d'água. A bomba d'água fica aqui. Certo? Só que essa flange aqui, ó. Essa aqui, ó. É a caixa da bomba de óleo. Beleza? Vocês estão vendo? A bomba de óleo original ainda. Com certeza original de fábrica. Aí por causa disso aqui, ó. Por falta de usar aditivo. Deixar muito tempo aqui. Enfim, se a gente ver, ó. A corrosão aí, ó. Então a gente vai fazer o que agora? Vamos tirar fora essa tampa aqui, que é a bomba de óleo, e vamos fazer uma avaliação para ver se usa ou não. Eu acho que não. Acho que vai ter que ser trocada. Eu penso que vai ser trocada. Aqui é outra conexão aqui, na válvula termostática também tem uma corrosão. Tá aqui o retentor do comando, já tinha começado a vazar. Olha aí, começando a vazar, tá vendo? Retentores sempre vaza do lado interno para fora, tá? Sempre, sempre. Dificilmente retentor vaza em outro lugar. Então tá aqui, ó. Vamos fazer aí depois desmontar tudo, pintar esse motor, vocês conhecem. Pintar bem pintado. Show de bola, beleza? O retentor traseiro também tava com vazamento, já tava começando, olha aí. Já tava começando o vazamento. Então já começamos a revitalização no motor.
da Hilux Iceberg. Show de bola? É isso aí. Mais um sabadão e com ele pergunte ao mecânico Netão. E o Perito Mig não está aqui hoje. Ah, o Perito Mig não está aí, mas não tem problema, vamos agarrar na orelha assim mesmo. Como vocês viram, estou colocando a primeira parte do grande vídeo da Iceberg. Falei na live e repeti aqui agora. Eu acredito que serão pelo menos três partes esse vídeo. Duas agora dos vídeos mais antigos, como vocês viram. Quem lembra que a Iceberg, como que ela chegou? Que transformação, guerreiros! Que metamorfose! Pois é. E mais os... foi pegando corpo ali, aquelas peças montadas de suspensão. Coisa linda, né, guerreiros? Essa foi feita totalmente. Agora, como vocês já sabem, já estamos na reta final. Está só esperando chegar as peças. O cinto não chegou, né? O cinto não chegou. Essa semana estamos tendo essas reivindicações populares do Brasil, entendeu? Então, vamos chegar o cinto para terminar e o Espírito Santo pediu para mim colocar, fazer um upgrade lá no acabamento interno, e eu vou providenciar esse upgrade. Beleza, guerreiros? Então, esse sábado, próximo, acredito que no outro, esses próximos três sábados serão o tema Iceberg, que merece. A caminhonete que fez uma geralzaça. Outra, claro, sem dúvida, vai ser a ZZ Top. Vai ter, ela já tem os seus vídeos de status dela, e todas as outras tiveram, e teremos um vídeo longo. Tem a Verdurão com seu vídeo longo, enfim, guerreiro, vamos lá agarrar na orelha, porque o tamanho do vídeo também é o tamanho do serviço, não é mesmo? Muito bem. E para começar o nosso tradicional pergunte ao mecânico Netão, vocês são coice do Netão. O Lulu, mais uma turma dos malvindos. Lulu, ficou falou assim, ficou tão caro porque você trocou o cabeçote e virabrequim. Em um retificador normal de motor, seria utilizado cabeçote e virabrequim. Sabe em que vídeo ele falou isso? Naquele vídeo, os orçamentos, simulação de montagem de motores. Vocês pediram de todas as caminhonetes. Quem lembra dessa série de motores? Quem lembra? Se você é novo no canal e não sabe, nós temos aqui uma série com o valor de fazer todos os motores das caminhonetes. Sim, essa playlist aqui, ó. Nessa playlist tem tudo. E aí nós fez uma simulação de montar um motor de MWM. E o Lulu não entende. Lulu, e como é que você descobriu pelo vídeo que o cabeçote e o virabrequim estavam bons? Fala pra mim, por acaso você foi na sessão de rumpologia e descobriu pelo vídeo que estava bom, é isso? Não sei. Procura aí no Google aí, escreve o que é rumpologia. O Lulu é praticante de rumpologia. O Lulu, o Geraldo, o Dadá, o Naná, o Zeba e todo da turma dos malvindos são praticantes de rumpologia. Procura aí, beleza, guerreiros? Ô, Lulu, vai embora, você tá atrasado na sua sessão de rumpologia. E agora, aquele momento sobrenatural deste canal. Momento transcendental. Momento místico. Momento Netão paranormal. Raimundo Ferreira falou assim, preciso saber, tô com minha Hilux 3.0, motor castanhando, fazendo aquele barulho teteté. Já arrumei o cabeçote e começou o mesmo barulho. Mata a charada pra mim aí, meu amigo. Barulho teteté do cabeçote. Raimundo, muito obrigado pela consideração de achar que a minha pessoa conseguiria descobrir o barulho pela descrição, a essa distância, depois que fez o cabeçote. Se a pessoa que fez o cabeçote não consegue achar barulho, imagina eu, beleza? Cara, eu não faço ideia, beleza, meu amigo? Volta lá no mecânico e mostra pra ele, cara. É o mínimo que posso falar pra você.
A Mauri Azeredo, posso usar para abordar esse 10 Max para preventiva e não acabou de usar o sistema DPF da Fiat Toro Turbo Diesel 2.0? Posso colocar para cada tanque 60 litros, 150 ml? Isso? Posso fazer uso contínuo, correto? A Mauri, belíssima pergunta, cara. Vamos lá. Sem dúvida alguma, o Bardal Max S10 vai fazer preventivo no DPF. Sem dúvida, cara. Vai fazer. Você pode usar. Como ele é um produto super concentrado, e ele é feito para, se eu não me engano, até 200 litros, não é isso? Ó, evita entupimento de filtros, mata fungos e bactérias, limpeza total. E ele é para, ó, aqui ó, até 200 litros de veículo a diesel. Então você pode usar, ou você faz assim, divide em três partes e coloca continuamente, coloca um, cada vez que você coloca. Entendeu? Eu já falei, até falei pessoal da Bardal, ou fazer um mais diluído para tratar de 100 litros para baixo, que aí você bota no tanque logo, ou fazer um frasco menor. Ele tem que ser embalagem metálica, diferente dos outros aditivos, porque o componente químico que é bactericida, ele corrói plástico. Então você pode usar sim de três partes, divide em três e coloca, ou na metade coloca todo o tanque. Ou como eu faço, eu coloco num tanque e antes, quando o tanque fica meio, eu já coloco e já deixo e faço diluindo o óleo diesel, beleza? Mas coloca, divide em três e coloca, certo? Posso colocar 150 ml disso? Exato, muito bom. Ele é 500 ml, você divide em três, que eu falei aqui agora, que é 500 ml, 150 vezes 3, 450. Então daria justamente isso. Faz isso, Mauri. Beleza? E posso usar uso contínuo? Sim. Faça isso, coloca um, divide em três, todo o tanque, você vai lá e coloca, beleza? Você está corretinho, tudo que você perguntou está certo, pode usar e funciona, beleza? Aqui é produto, como eu sempre falo para vocês, guerreiros, qual é a marca de aditivo que a gente tem hoje no mercado que é longeva? Não é essas marcas que vem e vão, vira moda e tal, qual que é que está sempre ali? Desde quando eu me entendo por gente, quando eu mexo com mecânica, 30 anos de trabalhando com mecânica, Bardal tava lá, garradoria. 30, mais de 30 anos, gente. Eu tenho 45, eu mexo com carro há 35 anos, eu mexo com carro. Então, com 10 anos eu comecei a trabalhar, sim, lavando carro, beleza? Antônio Ferreira, muita gente ainda não entendeu o que aconteceu quando deixarem de ver o homem e olharem para o seu país, talvez aí seja tarde demais. Guardadas as devidas proporções, por analogia dos fatos, apenas vamos ter certeza que Herodes lavou suas mãos e parte do povo, novamente, influenciados por Anás e Caifás, escolheram Barrabás o ladrão. Aí o Emerson Crenho falou assim, sabe as palavras, mais uma vez escolheram Barrabás. Guerreiros, nós estamos numa semana, digamos, de indefinição política no nosso país. A gente sabe exatamente quem foi o real vencedor da última eleição presidencial, todo mundo sabe. Não existe uma eleição como essa, uma apuração como essa, de um gráfico, um determinado candidato começa com 60%, quase 60% e cai, o outro só sobe. Não existe oscilação, isso não existe. Nem da do Trump foi assim. Então, gente, eu não falo, como eu sempre falo para vocês, eu nunca falei de política nesse canal, eu repito por 22 vezes que eu não falo de política nesse canal. Entendeu? Eu não falo de política nesse canal, certo? Eu não falo, mas eu só quero deixar uma imagem para vocês. Existem, às vezes, alguns momentos geniais que as pessoas têm na vida. Um artista plástico, eu não sei, um desenhista, ele fez uma imagem sensacional. Para você que é alienado e ainda assiste a Rede Globo, deixa eu te mostrar essa imagem aqui. Está aqui o Hamas, um soldado, um terrorista do Hamas, e um soldado do exército israelense. Essa é a diferença entre eles. O Hamas são terroristas e usam pessoas como escudo humano. O exército israelense, ele é protetor das pessoas. O primeiro ministro israelense, Benjamin Netanyahu, fala assim: no dia que o mundo árabe largar as armas
acaba a guerra. E ele falou, no dia que Israel largar as armas, acaba Israel. Israel, ele é retaliador, ele não ataca ninguém. Ele pega e fala, não manda bomba aqui, não manda míssil aqui, que eu vou mandar dois de troco. Aí sai o míssil de um lugar lá na Palestina, ele vai lá naquele lugar e avisa, só que o míssil não atinge Israel. Por quê? Porque Israel tem um sistema de defesa chamado Iron Dome, que para os mísseis antes de chegar em Israel. Fora o Iron Dome, é a mão de Deus. Sapateie quem quiser. Esquerdista, sapateie. Israel é o povo de Deus. Eu sei que vocês combatem Israel, eu sei. Tanto é que o Hamas parabenizou o suposto vencedor da última eleição. Foi ou não foi? O Hamas, terrorista, parabenizando. Tem algumas coisas que as pessoas parece que negam a realidade para serem felizes. Isso não funciona. Você tem que ser feliz com a realidade, não o contrário. Fora o Iron Dome, que existe em Israel, existe a mão de Deus protegendo. Existem relatos de soldados israelenses e soldados árabes que falam que vai atacar Israel, tem uma mão branca que não deixa passar míssil. Você duvida? Assiste esse depoimento desse soldado aqui neste vídeo. Assiste aí, depois comenta. O que eu quero dizer com tudo isso? Eu quero botar essa frase, essa imagem sensacional. Fizeram uma imagem do Brasil que é a mesma coisa. Olha essa imagem. O amor venceu o ódio. É ou não é isso que está acontecendo? Essa imagem aí. Eu não falo de política nesse canal, eu falo de realidade. Eu falo de... A Bíblia fala em Oséias 4:6. O meu povo perece por falta de conhecimento. Então, gente, a nossa parte a gente fez, certo? A gente fez a nossa parte. Eu botei uma palavra de consolo, Romanos 8:28. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam ao Deus, para aqueles que estão cumprem o seu decreto. Amar a Deus é obedecer a Bíblia. Se você não obedece a Bíblia, cuidado, você não ama a Deus. Quem ama, obedece. E, portanto, eu quero que todos saibam aqui a nossa posição. Nós não falamos de política neste canal. Eu já falei. A gente não fala de política neste canal. E mais. O Hamas parabenizando. Eu quero botar agora só mais uma foto. E um link de uma postagem. Uma foto não, um print de uma matéria. Olha aí. Olha quem são as duas pessoas cotadas para serem ministros da educação. Daniela Mercury e Chico César. Olha a print da matéria aí. A pergunta que eu faço para você, qualquer um aqui, qual é o gabarito, o profissionalismo dessas duas entidades aí psicopedagógicas? Qual é a capacidade, qual é a formação dessas pessoas? Eles são técnicos? Eles são profissionais da educação? Não. Agora eu te pergunto, o que que dois, uma é homossexual assumindo, o outro também acredito que seja, qual é a educação que eles vão trazer para as crianças brasileiras? Qual é a educação que você acha que terá? Cara, novamente, só que assim, eu, como eu sou meio teórico da conspiração e falei para vocês do gráfico da apuração, teve um vencedor desde o primeiro turno, entendeu? Hoje é quinta-feira, 3 de outubro. Tô gravando o vídeo aqui de manhã, por isso que o amigo não veio, porque de tarde não vai ter expediente. Então, saiba, não se arrependa no futuro. Beleza, Antônio Ferreira? Essa palavra que eu tinha falar aí, o Antônio Ferreira trouxe ela, a nossa parte a gente fez, beleza? Por um futuro melhor. É impressionante como a narrativa da mídia, colocando o ódio, famílias se manifestando contra bandidos, traficantes, falando, quem não for bandido e for pego armado, vai ser preso. Ou o cara com tornozeleira gritando, aqui é a tropa do... Sem mais. Antônio Ferreira,
Teve alguns desses modelos com motor 4M40. Infelizmente, conforme eu sempre falo com você, a Mitsubishi tirou o motor excelente e insistiu no 4D56. Não dá para entender. Ô, Antônio Ferreira, não dá para entender, né, cara? Porque a primeira geração da Mitsubishi Sport do Brasil, lá no ano 2000, que eu tive uma 2000 preta com a 4M40, olha a foto dela aí. Essa caminhonete eu tive ela por um bom tempo. Me arrependi de ter vendido ela depois, que eu fiz até um mau negócio para mim com ela. E a Mitsubishi tirou esse motor que tava lá na engenharia toda e colocou o 4D56, cara. A única explicação, o Antônio Ferreira, é custo de produção. Coloca um motor inferior para ficar mais barato ou para aumentar o lucro. Enfim, hoje nós temos aí a famosa bomba. O que tem de gente falando que é manutenção. Pelo amor de Deus, gente. O Dimas falou que esse motor é ruim. Pelo amor de Deus. O nome do subjeto desse canal falou que esse motor é ruim. As pessoas, parece esses caras que defendem carro francês. Ah, manutenção do óleo especial, leva no mecânico lá, não sei onde. Pelo amor de Deus, gente. Gente, o carro é ruim. Daqui a pouco não trocar ideia sobre isso. Espera lá. Bruno Pereira, Netão, minha Hilux 2015 ainda não deu 150 mil quilômetros rodados. Eu troco logo 110 mil. Não, Bruno, pode ficar tranquilo, cara. Existe esse tema, né? A correia dura quantos anos? Ô Bruno, mas aqui eu nunca vi correia da Hilux de 5 a 15 arrebentada. Eu nunca vi. Eu já vi quebrar o tensor e a correia não arrebentar. Então, cara, o que eu te falo é o seguinte. Eu esperaria 150 mil, mas o lombo é seu. Se arrebentar essa correia, não vai falar que eu mandei. Quer trocar? Troca, não vai perder. Mas com 150 mil, vai ter luz de TBL, mesmo você jogando com 110, entendeu? Então, não precisa. E quando você tirar as correias com 150 mil, ela vai estar novinha com as letras ainda. Todas as outras marcas, além de apagar as letras, fica toda rajada a correia. Então, cara, eu, sabendo que o lombo é meu, sem nenhuma lombadagem aqui, sem nenhuma borices aqui, eu esperaria 150 mil quilômetros, beleza? A não ser que demore 10 anos, talvez eu poderia trocar antes, né? 10 anos é 10 anos. Mas mesmo assim, eu nunca vi essa correia arrebentada, nunca vi com problema, nunca vi. Da Hilux 5 a 15, não. João Gabriel, Netão, esse desgaste marca nas costas da correia, serve para qualquer carro? Foi aquilo que eu falei, guerreiro. Sim, ô João Gabriel, serve para qualquer carro. Aquelas letras ali na correia, claro que vão apagar, normal, porque tem o tensor rodando nas costas. A Hilux não apaga. Tem alguma correia usada aí do seu carro, da Hilux, gente? Arrebentada, usada? Não. Da 5 a 15, para não mostrar aqui, que as letras ficam fica visíveis ainda, né? Não, tem agora. Então, guerreiros, o que acontece? Na correia da Hilux, mesmo que seja 50 mil, ainda tá lá as letras. Portanto, essa dica, essa evidência, gente, não é prova. Saiba a diferença entre prova e evidência, certo? Tem uma diferença bem grande. Essas eleições aí tem evidência de fraude, não tem prova ainda. Então por isso não mudou nada. Mesma coisa a correia. Isso são evidências que ajudam você a determinar se está na hora de trocar ou não. Aquela marca nas costas, e as letras apagadas, fazem rajado na correia, beleza? Fazem sim. Aquele rajado é sinal que tá com desgaste, beleza? Serve para qualquer correia dentada. João Emanuel, essa Pajero é super confortável. Queria muito comprar uma dessas, mas esse motor não dá. Vi uma nota de compra de um motor novo esses dias de 20 mil reais. E hoje, 2009, vale 40, 50 mil. Nunca vai valer a pena. Valeu, Netão, pelo conteúdo. João Emanuel falando, gente, ele ainda achou 40, 50 mil. Essas caminhonetes aí aqui na cidade é 30 mil. No máximo, gente. 30, 35 no máximo. E pode ser boa de que for. Infelizmente, não, essa caminhonete não é barata na manutenção. Daqui a pouco vai ter um comentário sobre isso. Beleza, ó, só o motor aqui, segundo o João Manuel, 20 mil reais. Aí você vai gastar 20 mil no motor que não presta. Não, novo original, não presta, não presta. José Antônio Veríssimo. Olá, Águias, parabéns pelo canal. Duas dúvidas: por que você não recomenda correr a Contitec? E por que não montar a correia dos eixos balanceadores? José Antônio, todos os problemas que eu tive com correia dentada aqui foi Contitec. Portanto, eu não estou dizendo que é ruim, eu estou dizendo que eu tive problema com Contitec, portanto eu não uso mais. E os eixos balanceadores, aquelas buchas do eixo balanceador, elas se soltam no bloco devido ao aquecimento desse motor, certo? Devido ao aquecimento, ele aquece mesmo
E você sabe, se uma coisa fica esquentando, ela vai dilatando o tamanho. Numa determinada dilatação, aquela bucha solta. Quando solta, ela fica esmerilando ali no eixo, no bloco. Solta pó de ferro demais, perde pressão de óleo e acaba com o motor. Eu já vi motor destruído por causa desse eixo balanceador aí. E não adianta trocar. Não adianta colocar a bucha, ela solta. Eu já vi retífica ter problemas de botar a bucha nova, montar e soltar e tem que dar um motor novo. Aí tem que comprar um motor e dar, porque soltou o pó de ferro. O pó de ferro, meu amigo, passou por tudo, acabou com o motor inteiro. Acabou com o motor inteiro. Então, cara, tem que montar sem. O motor é problemático. Ele necessita de vários recursos extra para funcionar minimamente bem. É kit gelo, é isola correia, tira a mangueira da água, coloca radiador maior, coloca não sei o quê. Cara, então por que que as pessoas insistem em defender esse motor? Ah, eu tenho uma com 400 mil quilômetros. Parabéns! Já jogou na Mega Sena essa semana? MF, já tive uma dessas 2008, 2.5 automática. Prata, igual essa. Foi o pior carro que eu tive. Arrumava uma coisa e estragava outra. E as peças eram caras. O MF aqui, não falou o nome dele. Tá, é verdade, é mentira, não sei. Tô só lendo esse comentário. Porque, pelo que eu conheço desse carro, tem tudo pra ser verdade. Ó, o Paulo Cardoso fez um texto aqui que eu discordo plenamente, Paulo Cardoso, discordo plenamente, cara, o que você falou. Você falou assim, bom dia, respeito muito a qualidade do serviço, mas acho que jamais deveria dar exemplo um veículo com problema tão exemplar, claramente, manutenção negligenciada. Sou piloto de aeronave, já voei com aeronave na fama, com motor, mas com a manutenção nunca tive problema. Além do mais, você não deveria, como mantendo um proclamar que as pessoas não devam comprar isso ou aquilo. Sugiro que apresente um exemplar impecável e preservado. Não existe exemplar impecável e preservado. Essa caminhonete, você não viu como é que ela está muito boa depois de lavada? Você não viu a parte que eu fiz no anúncio? Então, o Paulo Cardoso, você tem coragem de voar num motor, num Boeing ou num avião qualquer com 6 motores 4D56? Não sei. Tem? O que você acha de a gente montar um avião com 4 motores ali na asa, motores 4D56 revisados, impecáveis? Vamos com kit gelo, com radiador maior, 11 bar. Você topa? Se fosse só essa caminhonete com problema, você poderia falar isso. É só essa caminhonete. Procure aí no YouTube lista das piores caminhonetes para comprar. Essa caminhonete sempre vai estar lá. Sempre. Você está... Cara, se você tem uma que quer vender ou se você tem uma que se sentiu mal... Esse, o nosso canal não é pessoal, cara. Não se sinta ofendido, entendeu? Não se sinta ofendido. Mas eu só quero falar para as pessoas, elas perguntam, eu não compro. Eu já vi família destruída por causa desse motor aqui. Gente, eu já vi uma família acabar por causa desse motor. Por isso que eu falo para você, não compra. Não é tão como. O homem comprou a caminhonete, a mulher falou para não comprar. Ele comprou, sendo na viagem de férias, o motor explodiu a 1000 quilômetros daqui, certo? Me ligou aquele desespero todo, o que eu faço? Ficaram na rua, na cidadezinha, hotel ruim, aquela desespero, criança, mala, tudo que vocês possam imaginar. Põe no avião, põe no seu quê, ônibus, e não sei o que, chegaram aqui, a caminhonete chegou depois, uma despesa com guincho, uma despesa com tudo. Acabou a família, acabou, a mulher pediu o divórcio do cara, por causa desse motor aí. E tava revisada, e era impecável. Eu já vi caminhonete dessa com 5 mil quilômetros de estourar o motor. Que é mais impecável que isso? Já vi com 8 mil. Então, cara, você tem a sua? Seja feliz. Você tem 400 mil, nunca rodou? Vamos lá. Vamos montar um motor, vamos montar um avião com 4 motores 456. Você vai voar nele? Você voa? Você falou que é piloto, né? Rafael Coelho, a verdade é que é um excelente motor, mas quando precisa de alguma peça da parte mecânica é difícil encontrar. Guerreiros, agora estamos falando do motor de 180 cavalos S10. Verdade, Rafael. Aquele vídeo polêmico do nosso canal... Pera aí, China, já vou acabar aqui. Aquele vídeo polêmico do nosso canal eu não disse que o motor era ruim. Eu não disse que o motor era ruim. O que eu disse é que não tem peça. Tanto é que a bomba de alta desse motor é R$ 11.500. 11.500.
É uma das mais caras da categoria. Portanto, não adianta. Você quer comprar? Bom, eu não disse que a caminhonete é ruim, nem que o motor é ruim. Eu disse que é problemático, compensa. Ah, tem no Mercado Livre. Compra no Mercado Livre, então. Compra. Eu não estou falando que o Mercado Livre vende coisas falsificadas. O Mercado Livre é um... Um marketplace. Entendeu? Eu estou falando que vendedores vendem coisas falsificadas ali. Beleza? Vendedores vendem coisas falsificadas. É disso que eu estou falando. Renato Michelini. Netão, essa questão do radiador interno do ar quente vazar não estaria mais ligado ao não uso do aditivo? Claro que é sempre bom ligar o ar quente, mesmo no verão, por uns minutos para fazer o líquido de arrefecimento circular também. Faço isso na minha reluquinha. O Renato Michelini, tá todo englobado, cara. Falta de aditivo, mais a não circulação do sistema, mais o fato da pessoa não cuidar do nível da água, prejudica, entendeu? Tem que ter aditivo, gente, acho que já basta, né, vamos dizer assim, esse tema aditivo. Tem que ter aditivo no radiador sempre. E eu digo mais, aconselho o Netão, para de usar água no seu radiador, para de usar água, para com essa polêmica de água desmineralizada, água do gás, água do sei do que, água da mãe, menininha do Ganduá, não interessa, para de usar essa água. Usa o pronto para uso, acabou seus problemas. E enquanto você usar o pronto para uso, prepare-se, ele vai limpar o sistema, então você vai ter que trocar periodicamente até que fique limpo, se estiver sujo. E sim, a dica é essa: mesmo no verão, você liga o ar quente, que aí vai circular, vai tirar água lá de dentro, velha da serpentina, vai colocar uma água nova com aditivo novo, vai fazer a tubulação girar, vai conservar a tubulação, e você pode deixar ligado por uns 20 minutos, 30 minutos, que mata os fungos e bactérias dentro do veículo ainda. Tem mais isso, tem mais essa vantagem de você ligar periodicamente o ar quente, beleza? Netão, quanto tempo, Netão? Cara, 20, 30 dias aí, você dá uma ligada, depois que você chegou, tem que ser depois que chega, tá? Pra água estar bem quente. Chegou em casa do serviço, vai lá, liga o ar quente, deixa a caminhonete funcionando ali uma meia hora, põe o alarme no celular, pra você não esquecer ela passar a noite ligada, coloca o alarme no celular de 30 minutos, deixa lá o ar quente circulando dentro da cabine, fecha as portas, encosta para não trancar com a chave dentro, encosta a porta do motorista e deixa circular. Depois você vai lá e desliga e ela vai dormir no outro dia. Beleza, guerreiro? Faça isso, gente. São pequenos costumes que você faz, que você mantém seu veículo sem problema por muitos anos. 90 não, mas grande parte dos veículos, sem dúvida alguma, é problema de manutenção, de mau uso, de deixar um sistema desuso de determinado sistema. O próprio 4x4 das caminhonetes tem que ser usado periodicamente para não travar ou não ter problema de acionamento, beleza? Portanto, cara, é isso aí. Rodinei Ramos. Boa noite, Netão. Sou novo no canal, mas acho interessante você passar o valor dos serviços cobrados, ou ao menos uma ideia de valor. Rodinei, esse valor da correia dentada desses 10 aí, eu vou te falar certinho, cara. Esse serviço, o cliente pagou um valor de... Wagner Magalhães, você já trabalha com Toyota há tantos anos. Me diga uma coisa, o motor 14B é realmente um motor ruim de achar peça ou é normal com qualquer outro motor diesel antigo? O Wagner Magalhães, é normal qualquer motor diesel antigo, cara. Qualquer motor diesel antigo é difícil achar peça, cara. Muito difícil. Esses motor diesel antigos, se você pegar uma autopeça antiga, talvez ele vai ter peça lá, né? Motor PEX, MWM, motor Detroit... E talvez tenha peça nova de estoque antigo nessas grandes redes de autopeça. Mas o 14B, como é um motor Toyota importado e vindo da década de 90, é difícil. Me disseram uma vez, alguns anos, que a Toyota doou para o Exército quase 3 milhões de reais de peças de bandeirantes para as viaturas do Exército. Eu não sei se é verdade, porque não tinha demanda de compra. Obviamente, dura muito, mas agora que esses motores estão com seus 20 anos, no mínimo, de uso, vai ter várias retíficas para fazer. Tem muita peça importada para ele, mas peça importada é complicado. Tem que achar algum fornecedor. A própria Toyota. A Toyota fora do Brasil começou a fornecer peça para bandeiras novamente, que lá se chama Land Cruiser. Portanto, se tiver demanda no Brasil, com certeza vai ter peça para eles. Mas ele é ruim, eu diria que é um pouco mais difícil de achar peça de qualidade. Peça ruim é fácil de achar, beleza? Mas de qualidade é um pouco mais difícil, sim. E para encerrar, mais um Pergunte ao Mecânico Netão, como já é tradição, W. William 987, falando, mais uma autoridade do canal em Mitsubishi, falando do motor 4D56. Gente, eu não entendo porque as pessoas defendem o erro, cara. Não entendo. Gente,
Eu já falei várias vezes, motor Mitsubishi bom, 4M40, 41, 40, todos são bons. Agora o 456, até o Dimas, que é o Mr. Opa! Bom demais, que é o Mr. Mitsubishi, ele já falou desse motor, tranquilo? É verdade. Aí vamos lá, Guilherme, então é o seguinte, vamos ver a pergunta do WI97. Ele falou assim: Netão, tive uma Pajero dessa 2008. Essa mangueira aí deve ser comprada original e é vendida e trocada as três de uma vez. O mecânico trabalhando com a concessionária me disse que tem que ser original, pois as mangueiras encontradas por aí não aguentam. É uma linda caminhonete, se bem cuidada, porém o custo de pequenas pecinhas como essas mangueiras é absurdo. Verdade, WI, você tem que ser original e é caro, beleza? É uma mangueirinha como aquela original, que é mais de R$200. Mangueirinha desse tamanho que você compra por metro por 7. Pra você ter ideia do valor. Absurdo. Nesse quadro 56, embaixo do filtro de combustível lubrificante, tem um L. Tem um tipo um S assim, ó. Uma mangueirinha assim, ó. Que liga a bomba de vácuo ali no bloco ali. Um S. Uma mangueirinha bem ruim de trocar. E como ela tem essa curva específica, você bota uma outra de que não é com essa original, ela fica torcendo. Original, aquela mangueira que você compra, uma mangueira desse tamanho, de 4 dedos da mangueira mais ou menos, você vai comprar ali por R$2 se for no metro. Original, 130. Se tiver, que não tem mais. Uma das coisas mais absurdas que eu vi dessa caminhonete é mesmo, dessa Pajero Sport, que eu já até falei aqui, 2008, igual do W97, foi onde tava aqui no OBS acesa. A gente testou, deu sim o sensor, ele falou: não, vê quanto que é. Mas tem que ser original. Não, vê lá quanto que é original. Se for uns menos de 1000, você troca. Ligamos lá o sensor da caminhonete. Sei lá, um fio, né? Com toda a tecnologia embarcada ali. Um fio, os plugs ali, um suporte de menos de um metro. R$8.700. R$8.700. Gente, são preços totalmente descabidos. Então, quando o nosso amigo ali falou que tem a manta barata, não tem resistência e o valor das peças não justifica. Da Bandeirantes, é caro original, mas tem resistência, aguenta a pancada. Agora, esse 456, ele não aguenta e ainda é caro, é inexplicável esse fenômeno. Beleza, guerreiros? Gostaram hoje aí? Desta maneira, nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. E o perito Mick não tá aqui, mas ele tá lá em casa, curtindo o momento lá e vai assistir depois. Manda um abraço pro Mick. Mick, aquele abraço. Muito bem, vocês gostaram aí? Ah, guerreiros, e um aviso que vocês te falaram durante a live. Eu vou fazer uma, durante o vídeo, eu vou fazer uma live com o pessoal do Olho no Olho. Sabe o Olho no Olho, que é na Olho no Olho? Então, ele tem um curso EAD de lubrificação. E ele me pediu para dar uma aula de óleo lubrificante. Vai ser uma live, beleza? Só que, guerreiros, não é aberta, é só pro pessoal do curso. Beleza? Só pro pessoal do curso. Portanto, dia 16, na quarta-feira, eu vou fazer uma live com o pessoal do Olho no Óleo, para os alunos do curso EAD deles, beleza? Falando sobre lubrificantes. Então, cara, dia 16, ó, tô ficando importante, hein? Tô ficando importante. Eu só tô avisando vocês de escapar, mas não tem como eu falar para vocês participarem, porque, infelizmente, não vai ter, não teremos, não é aberto, beleza? Mas quarta-feira eu vou estar lá. Se você quiser comprar o curso dele, vai lá no canal dele, deve ter um link para comprar esse curso de lubrificação. E eu serei um dos palestrantes ou ministradores, professores, no quesito óleo lubrificante para caminhonete, coisa do tipo, beleza? Então será 16/11, quarta-feira. Eu vou lá agarrar na orelha pra galera lá. No meio, acho que vai ser mais ou menos no estilo da aula do Freio da Bocha ali. E vamos falando, ajudando o pessoal a melhorar os conhecimentos, passando um pouco que a gente sabe, nossa gota no oceano de conhecimento, a gente passa pra frente, que como eu sempre digo pra vocês, conhecimento contraria a matemática. É a única coisa que existe no mundo que ao ser dividido, ele se multiplica. Tudo que você divide, diminui, certo? Você divide e diminui. O conhecimento, quando você divide, ele aumenta. Beleza? Então ele contraria a matemática. Show de bola, guerreiros! Estamos aí, todo mundo. Vamos fazer a nossa parte. Não importa quem será o presidente do Brasil ano que vem. Quem quer que seja, nós temos que trabalhar e cuidar da nossa família, como eu já falei. E aí vem a turma dos malvindos. Turma dos malvindos. Vocês estão vendo que mal que eu estou balançando, né?
do lado da mão que eu tô balançando? A turma dos mal-vindos desse lado aqui, que não é esse lado aqui é esse, esse lá. A turma dos mal-vindos fica falando várias coisas. Já excluí várias pessoas, já bloqueei, enfim. São terríveis, né? Mas enfim, a gente sabe que tem evidência que não foi legítima essa eleição, a gente sabe. Mas tá na mão das autoridades agora, o povo brasileiro tá agarrado na orelha aí. Tá uma coisa linda. Impressionante como a mídia esconde, hein? Como a mídia esconde, cara. Acabei de receber um link do vídeo aqui da, como sempre, a Rede Globo, filmando num lugar que não tinha ninguém. E tipo, a um quilômetro pra frente tava 100 mil pessoas, e esse filmando aqui. Então pronto, beleza? Guerreiros, nesse canal a gente não fala de política, eu falo do meu, do que eu entendo, do que é certo pro Brasil e pra você, como cidadão. Existe uma história do Capitão América, futuro negro. Capitão América 88, 89, 90, 88, 80, 87, 88, 89, 90, lá da década de 80. Tem um personagem da Marvel chamado Deathlok. Ele vem do, ele tá lá no futuro e tem um terrorismo lá, um tal de Hellinger, que dominou, tem uma ditadura lá de um robôzão lá, de uma mente cibernética. O pessoal lá que tá na resistência volta no passado buscar o Capitão América para ele enfrentar esse cara lá, esse Deathlok, que é o que esse Deathlok lá manda, ele tá lá para enfrentar ele. Aí ele busca o Capitão América, certo? O cara que busca ele é um cara chamado Goodwolf. E o interessante dessa história é que esse cara que volta para buscar o Capitão América é o mesmo que no passado ele implementou aquela revolução, colocou bomba nos quartéis generais dos heróis e matou um monte de herói naquela época, isolou os heróis, né? Matou, liquidou, silenciou, sumiu, e ele pavimentou o caminho para aquela revolução que no futuro estava escravizando ele mesmo, deixando ele passar fome. Olha que história interessante. Beleza? É gibi, guerreiros, é gibi. Então as pessoas às vezes não dão a devida importância para essas partes filosóficas de uma história em quadrinho. Eu li a vida inteira história em quadrinho e eu falo para vocês, tem profundidade demais, muita profundidade. Você já parou para pensar naquele filme Exterminador do Futuro? Quando no futuro a Skynet domina o mundo e está exterminando todo mundo, e a resistência manda, e aí ela manda um robô, um androide, pro passado para matar a mãe do líder da resistência no futuro, certo? E a resistência manda um soldado para defender a mãe dele. Ele mesmo manda um soldado para defender a mãe dele no passado. Só que esse soldado se apaixona pela mãe dele, e esse soldado que veio do futuro é o pai do líder da resistência também no futuro. Você já pensou nisso? Se a Skynet não tivesse mandado alguém para matar a mãe, o líder não teria nascido. Você já pensou na parte filosófica do Exterminador do Futuro? Pois é. Coisas que acontecem, né, guerreiros? Mas é isso aí. O nosso futuro está na mão de Deus, guerreiros. Lembre-se. Quem comanda a gente, quem cuida de nós, é o Criador do céu e da terra. Não é nenhum político, não. Não é nenhum candidato, nem é o partido. É Deus. Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, que nos sustenta até o final dos tempos e depois deles. Porque Ele é o nosso Senhor e Salvador eternamente. Amém? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.